Panzi, boa tarde para você. Benítez e Mateuzinho. Você comentou o jogo no domingo contra a equipe do Havaí. Esses dois jogadores, eles podem jogar junto e ainda municiar os atacantes do América para aumentar essa média de gols? Ô Adilson, um abraço. É, se o América, se o Mancini optar pra jogar com três no ataque, vamos supor: Everaldo, o Henrique Almeida e o Felipe Azevedo. Com Mateuzinho e Benítez no meio de campo, não. A América vai perder muita força de marcação, muita intensidade. Uma coisa é o Benítez entrar na segunda etapa e voltar para marcar. Outra coisa é ele fazer isso desde o início do jogo, com o adversário descansado, não tem por característica. Aí eu acho que o Wagner Mancini pode repensar, mas claro, durante um jogo, numa segunda etapa, sem nenhum problema, podem sim jogar juntos. É desde o início que eu fico um pouco com o pé atrás, pensando na característica desse América montado pelo Wagner Mancini. Só que o mais importante disso tudo, o Adilson, é ter peça. É ter peças com características diferentes, poder, poder montar esse América de maneiras diferentes, porque vai precisar. O Campeonato Brasileiro de Série A tem um nível muito alto, principalmente dos adversários. E quanto mais peças com características diferentes o Wagner Mancini tiver em mãos, e nesse momento ele tem com a chegada do Benítez, melhor.